crazy, man. Meu Deus. Bora. Corre. Vamos encostar ali, ó. Pode começar. Tem os polícia lá em cima, mas não estão vendo não. Então tá tranquilo. Sem sombra. Acabamos de dar a fuga, os amigos estão estacionados ali embaixo. Eles estão estacionados ali, ó, de moto. Aonde? Ali, ó. Eu ia te dar 1.000, mas se eu der 1.000 você gasta, né? Então eu vou dar 10. Ó! Ó! Chama! Sonzeira, boa noite, meu mano!
Madrugada em São Paulo, o bagulho é doido. É muita gente louca na rua, irmão. Tu tem que se cuidar, porque senão tu se fode. E o bagulho é doidão. Ah, boa noite. Pimba. Vai, open the checka. Vai, open the checka. Pô. Tirar uma nossa daqui. Espera que tem um carro passando com o farol desligado lá. Nossa, agora veio um monte de gente. Eu vou fazer aquela combinaçãozinha lá. Vai ficar lindo. É mesmo? Ai, meu dedo. Suave, né?
chambras. Aqui. O que que tu acha? Tudo certinho? Tudo certinho. Chambras. Olha aqui a combinaçãozinha de cores. Chique, elegante. É isso que a gente precisa. No meio de São Paulo, meu parceiro. Posso filmar? Exposição do Autops aqui em São Paulo, na Casa das Caldeiras. Fechadinho. Obrigado. Deu pra encaixar bem.
Perfeito. Portinha aí na Liberdade. Ele fala bravo, né?